Olá pessoal, boa tarde. Estamos aqui na Praça da Rua da Linha com essa turma incrível no primeiro aulão Fit Dance promovido pela loja Tá Na Moda, Academia G-Fit, Propria Farma, Clínica Rádios. Peraí, eu vou pegar aqui escondidinho alguém para dar entrevista, porque o povo, às vezes as pessoas não gostam. É bom a gente pegar escondidinho, viu? Venham comigo, venham. Olá, Catiúcia, tudo bom? Tudo bom, Jaldilene. O que lhe trouxe aqui a participar desse evento? Bom, o evento é sobre Outubro Rosa, né? Que é o mês de outubro. Mês que a gente, mulheres, temos que fazer a ultrassom da mama, a mamografia, o câncer de tudo, né? A gente tem que ir. Esse negócio não tá muito bom não, viu, Everton? Que já de lente só me pega de última hora. A gente tem que fazer nossas prevenções contra o câncer, porque não é brincadeira o câncer, né? A gente tem que fazer a ultrassom na mamária, a mamografia, o câncer também no ovário, no útero. Então, a mulher tem que se prevenir de tudo, né? Porque o câncer, ele mata, né? Então, é isso aí. E a clínica Irmão Tavares, eu faço parte dela e estou aqui nesse maravilhoso evento promovido pela Tá Na Moda. Por que de fazer esse evento aqui na Rua da Linha? Nós tínhamos a Orla, nós tínhamos outros cantos para poder fazer, mas a gente precisava trazer aqui para a Rua da Linha um local que às vezes é muito esquecido, é um evento mega preparado, pensado criteriosamente para cada uma dessas pessoas. Então, trazer para a Rua da Linha é muito importante. Aqui nós estamos com o Toninho Cabeleireiro, que ele fez a divulgação do evento a semana toda. E eu gostaria que você falasse, Toninho, a importância de fazer exercícios físicos. É muito importante você fazer exercício físico, até porque melhora a vida da gente, melhora a saúde da gente. E é muito importante. Traga seu pai, sua mãe, seu filho e venha participar dessa nova iniciativa que nós temos aqui na Praça da Rua da Linha, com a participação de todos. Convidamos todo mundo, velho, criança, todo mundo. Nós temos grandes profissionais aqui na área para fazer parte dessa primeira festa que nós vamos fazer e vai ser sempre um sucesso. Então, aqui está uma tarde maravilhosa com esse mega evento aqui da Tá Na Moda, Propria Farma. Inclusive, eu vou encostar aqui, né, em um dos nossos patrocinadores, que é a Propria Farma. Está aqui com a mesa de degustação, olha. Boa tarde, meninas. Boa tarde. Olá, estamos aqui representando a Propria Farma com muitos brindes e suplementos para vocês, viu? Venham participar desse evento que tá lindo. O evento é em alusão ao Outubro Rosa do Tá Na Moda Fit, viu, gente? Outro lado. Volta no meio. Toca a mão. Thank you.
Com várias empresas que proporcionam saúde aqui na cidade de Propriedade. Pode me irritar, pode me bloquear, mas não é você que me deleta do coração. Pode até deixar, mas depois vai ligar. Fazendo dó,
vai sofrer. O Alagoano escorra, tá lá na capa. Ó, no teu corre passa. Quando a ressaca de saudade implora por mim, só não esquece que eu te avisei. Ia ser assim. Patrocinadores aqui do evento desse primeiro aluno de ritmos. Agradeço a própria Farma, Clínica Rádios, Academia G-Fit, Toninho Cabeleireiro, Hélio Gomes, Heverton Produções, Carla Nutricionista, Janjão Iluminação e Siriane Ronel. E a Clínica Irmãos Tavares, participando aqui do nosso evento. Abra pra minha quebrada. Essa minha sensação.